Boa tarde. A gente começa a edição de hoje falando do encontro do ministro Gilmar Mendes com senadores de oposição favoráveis à criação de novos partidos políticos. O projeto chegou a ser barrado pelos deputados da base governista, mas a decisão final só será tomada pelo plenário do Supremo. A reunião com o ministro Gilmar Mendes durou cerca de 30 minutos e foi pedida pelo grupo de 8 senadores que vieram até o Supremo para manifestar apoio à liminar concedida pelo ministro e que interrompeu a tramitação no Senado da proposta que dificulta o acesso de partidos políticos ao fundo partidário e ao tempo de TV. O mérito da decisão deve ser analisado ainda pelo plenário do STF. Para o senador Rodrigo Hollenberg, autor do pedido, a liminar veio no momento certo. Nós trabalhamos com todas as hipóteses, qualquer que seja a decisão do Supremo Tribunal Federal, será respeitada porque cabe ao Supremo Tribunal Federal a última palavra em matéria constitucional.